The Joker. The Joker. The Joker. The Joker. In desperate need of therapy. The Joker. Gotham's nut job. Shouldn't he be locked up? Clash Clown. Ain't no ninja mine. Please, I'm so much funnier. Um capanga como você seria útil. Capanga? Eu sou o chefe aqui. Neste mundo, não, bobo da corte. Dizem que você faz imitações. Diferente de você, eu não sou um palhaço. Aí custa muito caro se vestir como um palhaço. Por que você voltou, Coringa? Meus fãs estavam pedindo uma continuação. Pena que a sua história acaba aqui. Seu cretino! Você roubou a minha cara! Posso roubar muito mais, palhaço. Nunca mafagafe meus mafagafinhos. Como pretende sobreviver a essa luta? Essa piada é um soco no estômago. Divirta-me, palhaço. Últimos desejos, bobo da corte. Não sou conhecido pelas minhas escolhas. Esta será a sua última escolha. A Exoterra quer um príncipe palhaço. Suas tripas serão comida para os meus cães. Viu? Sou muito útil. Quanto maior o sujeito, pior é o dom. A punição é que será pior, Coringa. Quem disse que pode me corrigir? Eita, uma nova fã! Eu vim aqui pra te matar, não te beijar. Você é uma fã de arrepiar. Conheço uma garota que você iria amar. Ela é uma grande criomante. Ela é de gelar a alma. Próxima parada é o necrotério. Eita, por que me dá esse gelo? Você existe, Coringa. Então você é o famoso Coringa. O homem, o mito, a lenda. Os três vão morrer hoje. Você está longe de casa. Tá tão na cara que sou turista. E você é um perigo para todos. Corvo Manitou, é você? Meu nome é Nightwolf. Você é tipo um chefe Apache. Seu sorriso é irritante. Essa é a coisa mais legal que já me disseram.
será a última coisa que vai ouvir. Gosto de maquiagem. Você de pintura de guerra. O que é que você quer, Coringa? A gente podia ser super amigos. Dois coringas entram num bar. E só um sai no final. Eu gosto do seu estilo. Temos que improvisar uma dupla dinâmica. Só dois de nós? Mas que injustiça! O que faríamos com mais um de nós? Quantos coringas existem? Quem sabe? Já matei pelo menos uma dúzia. Eu também. Finalmente, uma cara simpática. Simpática, mas mortífera. A gente se dá muito bem. Você é a maior estrela daqui? O fodão, o maioral. Já deu pra sacar, né? Vamos dizer o mais morto. Avisa lá que vou aparecer no seu próximo filme. Palhaço assassino? Que clichê isso aí. Espera até eles me conhecerem. Todo esse mal tem algum sentido? Não, era pra ter. Tomara que não faça um filme sobre a sua história. Hora de você voltar para o seu universo. Tá com medo de eu roubar a cena? Medo que você faça um picadinho de mim. Por que tão séria, soldadinha? Enfrentei muitos idiotas, mas nenhum como você. Você deixou o melhor para o final. Tem algum motivo para ter voltado? Sem pressa. O ápice da piada está próximo. Só por cima de mim, palhaço. Cansei de você na primeira vez. Oh, não gosta de perder em cemitérios. Não, para uma aberração de cara pintada. Um sorriso embelezaria essa carinha. Quando morrer, aí eu vou sorrir. Ah, gostei de você. E aí? Não nos encontramos na minha última visita. Não é sua primeira visita? Ninguém te contou. Eu estava com tudo. E aí? Mas olha só como você é uma fofurinha. Você é mesmo bizarrão, puta merda. Elogios não vão me amolecer, querida. E aí? Já vi cosplay melhor na Hollywood Boulevard. Qual é o problema do meu estilo elegante? Primeiro passo, admita que tem problema. E aí?
Minha mãe me falou de você, Coringa. Oh, ela devia estar sorrindo, né? Imaginando como eu ia te matar? Sim. Vivo ou morto, você vem comigo. Você quem manda, policial. Vou tirar o seu sorriso na porrada. Nunca vou perdoar você, Coringa. Qual dos meus crimes te deixou nervosinho? Você faz o quê e não até parecer bonzinho. Escolhe rápido. Sônia ou sua filhinha? Que merda você fez afinal, Coringa? Oh, essa piada é de matar. Uma vida inteira de sacrifícios, mas pra quê? Orgulho de servir a minha família e o meu país. Você parece o escoteiro da capa vermelha. Que legal te ver aqui, Escorpinho. O Sub-Zero sabia como encontrar você. E como está o seu novo amiguinho? Pessoas como você têm um nome especial. Cuidado com suas próximas palavras, Coringa. Humo humano kunukuabua. O inferno aguarda, Coringa. As palavras do mestre das queimaduras. Sua loucura acaba agora. Eu me lembro muito bem de você. Oh, você tá com a nuca doendo ainda. Eu devia ter incinerado você lá mesmo. A Irmandade das Sombras não está interessada. Acredite, você precisa de um alívio cômico. Você é inferior a nós, Coringa. Qual é desse cosplay goticão, cara? Sou a morte encarnada. Você parece um defunto mal passado. Você não tem alma. Eu tenho duas. Uma em cada sapato. Seu humor vai morrer com você. Vamos ver quem matou mais. Você jamais superaria minha contagem. Meu garotinho, pesquise sobre mim. Essas lâminas, esses dentes. Pensando nas formas que posso te matar. Vou ficar rico vendendo isso em Gotham. Agora lembrei de você. Difícil de esquecer esse meu rostinho. Planejo destruí-lo. O que exatamente é você? Há quem me chame de Arlequim do Ódio. Você será um bom petisco. Com licença, mas você tá babando? Por que estou prestes a comer carne humana? Essa foi boa. Oh.
Diga oi pro seu novo escolhido. Escolhi acabar com você, Coringa. Poxa, você não precisa ser grosso. Achei que o raio não caísse duas vezes. No seu caso, vou abrir uma exceção. Promete? Não compreendo o seu humor. Você não compreende nada, Deus cagão. Você será silenciado. Eu o banirei para o plano do caos. Caos? Tá falando a minha língua. Suma, palhaço. Meus mil parabéns à noiva. Você sabe sobre eu e o Takeda? A dor deixou seu noivo bem tagarela. Quem é você debaixo dessa maquiagem? Essa é a pergunta do milhão, queridinha. Que tal eu disparar e depois a gente vê? Olha só, que gatona! Não tô disponível, Coringa. Como se eu respeitasse limites. Meu pai dedicou a vida a enfrentar caras como você. E depois disso, ele teve um final feliz? A dor dele não é piada. Mandarei você pro círculo gelado do inferno. Eu vou botar a minha roupa de neve. Prepare-se para congelar sua alma. Sua menina Frost me arrepia todinho. Ela morreu pra mim já faz tempo. Logo ela estará morta pra mim também. Você é tão sem alma quanto um ciborgue. Mas eles não têm meu dom para comédia. Os reinos dormirão melhor com você silenciado. Grão-mestre picolé de chuchu, é? Só o Johnny Cage usa esse nome sem apanhar. Você não me dá medinho nenhum, picolé. E aí? O que está incluso nesse preço? O caos está incluso. A confusão é mais cara. E qual é o pagamento por assassinato? E esse sorrisinho de defunto? Estou pensando no que vem em seguida. Só você vê graça na própria morte. Na sua terra, você é um criminoso? Contemplem o príncipe palhaço do crime. Eu já achava o Cage marrento. Quero ser um dos seus canalhas sanguinários. É só para convidados, seu otário. Eu estou com um convite bem aqui. Você não quer participar da minha obra-prima? Anarquia não é bom pros negócios. Oh, Kano, como fazer você dizer sim? Oh.
Que tal botar as espadas pra trabalhar? Desde que a grana não seja uma piada. Sabia que seríamos amigos. O que aconteceu com a sua última equipe? Eles pegaram um caso grave de morte morrida. Esquece, Coringa. Nada feito. Em todo lugar que eu vou, tem um ligeirinho. Peço desculpas por te entediar. Não precisa. Você vai morrer em dois palitos. Não vejo a hora de te matar. Rapaz, você não pode me matar mesmo. Já cansei desse sorrisinho de merda. Que universo cria alguém como você? Um com um senso de humor doentio. Um universo sem deuses ancestrais. Você vai pra casa, Coringa. Ir embora? Acabei de chegar. Mal chegou e já corrompeu os reinos. Mais um mocinho com chutes e saltos altos. Não me arrependerei em tirar a sua vida. Talvez isso vá ser divertido. Você é amigo do Chapeleiro, não é não? Se você se refere a Kung Lao, sim. Espero que vocês não sejam íntimos. Dá pra me dizer cadê o tal do Havoc? Você pretende ajudar com este caos? Vai ser a zoeira da sua vida. A Exoterra precisa de mais anarquia. Não enquanto eu for Khan. Então receba o Imperador Coringa. A sua mera presença me dá enjoo. Tente sempre rir. É o melhor remédio. Sua morte é a única cura. Por que veio para este reino? Vocês todos são mestres da confusão. O combate não é para palhaços. Você cospe em tudo que os Shaolin defendem. Ufa! Eu pensei ter esquecido alguma coisa. Eu vingarei a nossa honra. Por que me encara, palhaço? Pra provar ao mundo que você é uma piada. Esta luta vai provar a minha grandeza. Esse chapéu é lindo demais da conta. Além de ser uma terrível arma mortífera. Quem disse que beleza não mata? Uma vez assistente, sempre assistente. Meu combate é o único, Coringa. Você não passa de um banana. Nunca encontrei alguém tão horrendo. Oh, amada, foi só brincadeirinha. Você matou milhões de pessoas.
Já pensou em levar uma vida de crime? Nem hoje, nem nunca. Que desperdício de material. Pra que irritação, princesa? A corte da Kitana não precisa de um bobo. Mas eu farei você morrer de rir. De qual reino você veio? Engraçado você me perguntar isso. Responda, Coringa. Chegou a hora de mexer o esqueleto. Quer se exercitar? O exercício será matar você. Ninguém fez você sangrar até a morte. Enganar a morte é fácil. É só ter as cartas certas. Mas hoje eu que vou dar as cartas aqui. No meu coração, sou um artista. Como assim, Coringa? Sou ótimo em fazer pinturas com sangue. Você se atreveu a zombar de Shao Kahn. Acabei de revelar o homem atrás da máscara. Você vai sangrar por todos os poros. O meu tio já foi palhaço. Ah, é? E ele era engraçado? Engraçado não é a palavra certa. Vai passar ou pedir troco? Vou pagar pra ver. Sou o Coringa sem medo. Hora de comer grama pela raiz, palhaço. Sou bem-vindo nessas terras. Que nem porco espinho em praia de nudismo. Bom, não precisa ser tão irritadinho. Alô aí, vaqueiro. Parceiro, bebeu mais do que devia? Me divirto com as possibilidades. Então você é a rainha inseto desse universo? Esse ser não tem vontade de governar. Cadê sua ambição, lindona? Devorar o sonho dos entomólogos. Nenhum humano estudará este ser, Coringa. Você ficaria linda pregada numa parede. Seu caos atrapalha a colmeia. Oh, lindo! Missão bem sucedida. Sua insolência custará sua vida. Carne de palhaço tem sabor diferente? Eu não sei. Sou morcegariano. Este ser descobrirá. Sua cara pintada esconde a sua fraqueza. É o sujo falando do cotal lavado. Eu vou te prender, é o fim do seu caminho. Amei as plumas. Você fala com pássaros? Que pergunta estúpida, seu palhaço. É
mesmo. Conheço um rei que fala com peixes. Você ameaça a ordem da Exoterra? Claro que sim, ou das penas. Então enfrentará um julgamento Ostec. O que foi que houve com o Dark Khan? Dark Khan? Ah, é verdade. Você não estava aqui. Você tentou me reprogramar. Você daria um assassino de primeira. Incorreto. Não tenho dados sobre você. Ninguém tem. Essa é a beleza do mistério. Desconhecidos são exterminados. Que morcego? É um outro babaca, sem senso de humor. Por que não me dá um sorriso? Minha programação não é capaz disso. Que estraga prazeres. Quem está me encarando, Coringa? Nada melhor que um capanga musculoso. Os meus vão te esmagar até virar pó. Eu bem que poderia ter construído você. Você não tem habilidade nem inteligência. Sei não, hein? Sou o terror das engenhocas. Crônica revelará sua verdadeira origem. Mas que piada doentia é essa? Sem todo esse mistério, você não passa de um homem. Um passarinho me contou que você é imortal. Eu não morro, Coringa. Vai ser bem divertido tentar. Quem estiver pronto, pode levantar a mão. As minhas quebrarão seus ossos. Boa sorte. Primeiro você tem que me pegar. Não há lucro nenhum no caos. Não é questão de dinheiro, é diversão. E também não há diversão. Eu estou procurando um capanga novo. Não conseguiria me pagar, Coringa. Por quê? Você cobra por mão? Muitos pagariam pela sua pele, Coringa. Ainda bem que eu uso hidratante. Fique parado enquanto eu arranco ela de você. Que canalha miserável. Vem, me lambuza, doce. Vou é assar sua cabeça no espeto. A que devo este privilégio? Aquela piada desprezível sobre eu e o Shao Kahn. Admita que foi uma boa piada. Não.
Adoro esse seu jeito dramático. Continue a falar e será punido, Patife. Por favor, vai lá. Você pode ter o privilégio de me servir. Eu disse algo engraçado? Sua mamãezinha gosta de forçar a barra. Toda a existência obedece aos planos da crônica. Não depois de eu dar as cartas por aqui. Você é mal de berço ou de criação? No fim das contas, será que faz diferença? Isto decidirá se você é digno de pena ou de punição. Você é um câncer para este reino. Os deuses não curtem piadas? Não há nenhum humor na sua loucura. Então existem deuses aqui também. Eu defendo a virtude dos reinos. Virtude? Que piada!